Oi, gamers! Então estamos aqui para jogar esse simulador de tornado. Esse é como que eu joguei, gente. Então eu gosto de jogar mais vocês. Então, vamos sair pegando tudo, né? Deixando nada. Pegar até as pessoas. Pega o tornado. Vamos se juntar, cara. Confia. Eu nem vou te engolir. Volta, deixa eu te fugir. E hoje temos um amigucho, Diego, meu irmão, conhecido como Homem-Aranha. Se inscreve lá no canal dele, viu? Culpa de vocês de novo. Isso mesmo. Gente, eu ainda não tinha vindo aqui. Mano, as árvores são 10 vezes maior do que eu. E eu consegui engolir elas. O que é isso? O rato tá poderoso. Eu entrei no teu mundo. E meu amigo Diego entrou e eu morri. Por causa que um cara me matou. Cadê? Como que eu viro um tornado? Vou se apresentar no portal azul. Bolacha, gente. Voltei tudo de novo. Vai! É muito legal voltar tudo de novo. Confia. Oi, Diego. Sim, eu não consigo quebrar nada. Tem que quebrar o saco de lixo pequeno. Nossa, gente. Eu tô evoluindo muito rápido. Essas árvores aí já são menor pra mim. Não é 10 vezes maior do que eu, mas quase que é. Tem muito pedaço. Mano, eu já tô com 700 de força. Vai encolher uma árvore. Vou engolir um cacto. Eu sou um tornado. Peguei pessoa, peguei mais pessoa. Eu já tô gigante. Bicho, olha pra mim. Esse aí sou eu, vice. Tá. Cuidado pra não me engolir. Tem que ter cuidado pra esse cara que tá correndo atrás de mim não me engolir. Sacar! Socorro, mundo cruel. Mundo, deixa de ser cruel, mundo. Mundo, tu é muito cruel. Mundo, deixa de ser chato. Vai ter uma bomba nuclear. Matei uma menina, nossa. Aí, eu tenho uma bomba nuclear. Mano, eu já consegui engolir casa. Aí, eu vi uma bomba nuclear. Eu também tô vendo. Mano, eu consigo engolir casa. Caraca. Eu ainda tô muito grande. Gente, eu tô muito grande. Eu também. Eu consegui engolir APK. Tem um cara com 19 mil. Recua. Vem cá, cara. Deixa de fugir. Vem cá. Ai, socorro. Tô engolindo todas as coisas que eu vejo pela frente. Socorro, tem um cara me perseguindo. Caiu no meu chinelo, minha base da Whipping. Um cara gigante veio atrás de mim. Um cara gigante também tava correndo atrás de mim. Ele queria meu chinelo e minha base da Whipping. Sabia? Tá. Oi, Diego, tô te vendo. Tá, eu tô gigante. Eu também. Eu tenho 10 mil. Nossa, um anão. Olha, gente, um anão ali. Nossa, eu vou engolir essa pessoa. Engoli. Nossa.
E tem que ser o cara. Eu, o cara mais forte do mundo. Eu vou engolir esse prédio. Eu fui engolido pelo Eu tô engolindo até prédio, mano. Eu fui engolido pelo cara. Ai, Diego. Esse aqui sou eu. Eu fui engolido. Eu tô quase sendo. Mano, olha. Eu tô muito grande. Eu engoli uma pessoa aí eu fiquei mais grande. Aí se você engolir pessoa, você... Ah, Não. socorro! Não, na verdade. Tem um cara atrás de mim, que é o meu chinelo, minha base da Whipping. Na verdade eu tinha engolido uma. Tem um cara querendo meu chinelo e minha base da Whipping. Eu tinha engolido um tornado. Foi, cara, a base da Whipping e eu não vou te dar. Ah, socorro. Quer o meu chinelo, minha camisa e meu pudim. Tem um cara correndo atrás de mim. Ele quer meu chinelo, minha camisa e meu pudim, mano. E eu só percebi agora que eu tava cantando errado. Vamos engolir as casas. Que é melhor do que ficar fofocando. Vem cá, cara. Ai, cara, o cara tá vindo atrás de mim, mas eu tô mais. E eu tô indo atrás de um cara. Tá encurralado. Mano, eu sou mais forte do servidor. Eu tô até com uma coroa. Olha aqui. Correndo atrás de um cara. Não tá aparecendo, não. É o caso que eu tô do outro lado do mundo, né? Olha eu aí. Oi, Diego, sou eu. Nem parece. Vem cá. Que é rebelião, ó. Sai. Vem pra cá, cara. Te pego. Ô, cara, eu te pego. Eu peguei um carrinho. Eu peguei um tornado. Lá vem. Um cara mais pequeno do que eu. Vem pra cá. Mano, não tô conseguindo correr atrás de tão grande que eu tô. Um cara do tamanho deu. Não é melhor. Eita, um cara mais grande do que eu. Aí, ó. Ô, Diego, eu preciso te dizer quantas vezes que não existe mais grande. Ah, vou ficar lá. Como que eu vou deixar pra lá? É muito fácil. Peguei um cara, nossa. Vou pegar o cemitério inteiro também. Peguei o cemitério inteiro. Sai! Sai! Cara, era mais lento do que eu. O tamanho deu, não é do meu tamanho. Não, não é não. E eu tenho uma coroa. Uma coroa.
engolindo tudo. Engoli esse cara. Engoli um cara. Eu engoli um tornado. Engoli um tornado. Então eu tô engolindo um prédio. Não, eu já tô fazendo isso faz tempo. Oi, Diego. Não me mata. Eu tô só pegando os prédios. Muito fácil de treinar esse jogo. E aí a vida aqui nesse jogo. Não, tô dando caminho. Vem para o cara é mais grande do que eu. Não é mais grande, é maior. Ele é bem mais forte do que tu, vice. Ô, Diego, sou eu. Ei, não rouba meu prédio. Não. Eu peguei primeiro, então... Não, eu tava aqui antes. Não, aí imagina, vem a tua placa de diamante lá. Certo, gente, eu vou acabar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e fui, gamer!